A arte consegue uma coisa que poucas outras elaborações humanas conseguem, que é quebrar essas divisões entre humanos e como se entre pessoas, no sentido de que aqui só tem artista e pessoas que... Calma, voltando. É como se fosse assim. A arte consegue igualar os seres humanos. O que a política separa? O que o dinheiro separa? O que a ideologia separa? Arte. De aproximar coisas da cultura popular para o momento, né? Eu já fiz isso em algumas construções. No caso desse trabalho, o Jogo de Preá, é uma experiência que eu vivenciei muito na minha infância, em Varzedo. Hermenegilda se posiciona na casa principal. E agora todos estão convidados para participar dessa performance. Onde nas festas religiosas, né, festas de padroeiro principalmente, essas casas eram montadas em uma palhoça, né, um coretinho muito simples, e eram rifados prêmios dados pelos comerciantes da cidadezinha, né, do vilarejo. E o Jogo de Preá é muito interessante porque ele instiga as pessoas. O prêmio pode ser um sabonete, pode ser um boi, pode ser uma moto. A vibração é a mesma. É um jogo que está todo mundo entregue à sorte. Não precisa da inteligência nem do treino para ganhar. Então é uma brincadeira muito, traz muita vibração e alegria. O ponto principal dessa Bienal é o caráter vivencial, quer dizer, não é uma Bienal para gringo ver, é uma Bienal para o local. Muitos curadores vêm e dizem que fazem uma Bienal local, mas eles acabam tendo uma lista de grandes nomes, eles acabam fazendo concessões. Foram vítimas todos os que acreditaram, os que no poder estatal acharam que a Bienal deveria ser realizada mesmo. A terceira Bienal, a meu entender, é um resgate histórico de uma memória perdida. São 46 anos, tá? É um vácuo imenso, nunca aconteceu, não aconteceu mais nada realmente grandiosamente de dimensão nacional em Salvador e na Bahia. As Bienais da Bahia foram uma tentativa de se criar um contradiscurso, um outro tipo de discurso em relação aos setores economicamente preponderantes. A gente está falando da região sul e sudeste do Brasil, a gente está falando da Bienal de São Paulo, a gente está falando dessa situação. E ao mesmo tempo, os acontecimentos de 66 e 68 aqui na Bahia, eles acabaram resultando no que talvez tenha sido o mais violento ato contra a produção de artes visuais brasileiras. O maior ato de censura nas artes no Brasil aconteceu na Bahia. Perigo da concentração largada para amanhã de hoje, em todo o território. Hoje eu qualquer que todos os homens, habitados de homens. Uma
das questões que a gente tem que pensar é por que, que essa história não é contada, por que, que essa história ela permaneceu durante décadas como algo lateral, como uma espécie de pé de página assim, da história da arte brasileira. Da residência que eu tive aqui no Sacatar e na Bahia. Agora, como isso é Nordeste, eu acho que estão aqui várias ideias apresentadas da performance, que tem a ver com cultura, religião, crença, estatutos, hierarquias, julgamento, percepção. Tem esses elementos todos estão existindo na performance, que eu espero que seja eclético o suficiente para tentar tocar e responder a essa pergunta. Quando a gente começou a se fazer essa pergunta, né, é tudo Nordeste? Acho que o primeiro desejo que a gente tinha era tentar arrumar uma ferramenta que pudesse possibilitar que a gente tirasse o Nordeste do lugar onde ele sempre esteve, ou seja, a maneira que ele é visto. A nossa questão é de que maneira o Nordeste ele poderia, por 3 meses, né, o tempo da Bienal, ele deixar essa posição de ser sempre visto, catalogado e observado, e ele começasse a observar, catalogar e inventariar o mundo. E a partir do momento em que o Nordeste enxerga o mundo, ou seja, você inverte a perspectiva. A ideia dessa proposta chamada A Reencenação é retomar as duas Bienais da Bahia que aconteceram em Salvador no final dos anos 60, respectivamente 66 e 68. Foram bienais muito ambiciosas, muito grandiosas. A curadoria foi feita por 2 artistas aqui da Bahia, Juarez Paraíso e Riolan Coutinho.
Nós estamos aqui dentro de um mosteiro beneditino, que é o mosteiro mais antigo das Américas. Quando os beneditinos chegaram, em 1582, eles foram presenteados com uma imagem de São Sebastião. Esse São Sebastião que se encontra até hoje no acervo do museu e que foi incorporado pela Bienal e pelo projeto da reencenação. O mosteiro começou a ser construído em 1584, ou seja, ele tem aí mais de 400 anos, né? Ele é um lugar associado à ideia de resistência, resistência política. Ele resistiu à invasão holandesa e muito depois, né, já no século XX, né, nos anos 60 do século XX, ele resistiu à ditadura. Fico bem feliz de ter o Cristo como um telespectador, né, como público do fim do Homem Cordial, né? Porque no fundo todos nós temos um pouco de Cristo, né? Quem nunca foi crucificado? Então, para mim, a impressão que causou em ver o Cristo assistindo o fim do Homem Cordial dentro do Mosteiro de São Bento foi muito boa, muito forte. Eu fico pensando quanto tempo eles vão aguentar esse áudio, como você disse, subversivo aqui, ecoando pelos corredores da igreja, né? A gente teve a possibilidade de usar a arte como uma ferramenta de intervenção política. Isso é o fim do Homem Cordial, um vídeo bomba e que continua explodindo aqui. Então, você tinha a carta da Lina também, fazendo críticas muito pesadas à Bahia, a experiência dela na Bahia. Você tem a carta do Mário Cravo contra a Bienal da Bahia de 68 e você tem a carta dos monitores a favor da Bienal. Claro que é uma ferida. Eu acho interessante a gente pensar sempre que cultura não é pacificação, está sempre diante de atritos, de lutas, etc. Agora a pergunta é, o que isso pode querer dizer para a nova geração de artistas ou para o público da Bahia que está tendo contato com isso agora? Daqui. Rogério Duarte é uma pessoa inqualificável. Ele não é um artista gráfico. Ele tem 300 composições. Ele faz arte gráfica, pensa matemática, ele pensa geometria, ele joga xadrez profissionalmente. Quer dizer, como é que eu consigo qualificar o lugar desse cara? Nós temos uma constelação que é quase que uma nebulosa, porque são artistas que cruzam esse universo experimental a partir do Nordeste. Paulo Brusque, Jaime Figura, Imarep, Marta Araújo, que é uma artista importantíssima, Jamar Muniz de Brito do Pernambuco, Torquato Neto do Piauí, dialogando com William Martins, que também é do Piauí. Também tem esse lado soturno, né, que vai além dessa ideia mais divulgada do tropicalismo, que é esse vilu do tropicalista, né? Então tem um lado mais underground mesmo. Esse psicodelismo que nós produzimos aqui no Nordeste é um psicodelismo que precisa ser estudado, que precisa ser investigado. Tem muito mais a ver com as práticas de alteradores de consciência dos aborígenas e que rebate em cachoeira na tradução de um escultor
como louco, né? E que reverbera na obra do Ramiro Bernabó, que é o filho de Caribé, que é um outro artista genial, né? Que também precisa, né, ser pensado dentro desse contexto. Essa mostra, né, que se chama A Todo Vapor, né, ela faz parte desse Museu Imaginário do Nordeste e a seção dela é Tropicalidades. Ela é extremamente presente, extremamente atual. Por quê? Boa parte da produção apresentada aqui é desconhecida, nunca foi vista. É lógico que é uma exposição que reúne o acervo, né, de dois grandes artistas importantíssimos que tiveram um protagonismo muito grande na década de 60 e 70. Né? E depois esse acervo ficou meio invisibilizado. Esses dois artistas que me refiro são o Ednísio Primo, né, Ribeiro Primo, e o Dicinho. Eles convivem com os Mutantes, convivem com e fazem figurinos para os Mutantes, fazem figurinos para Gal, para Caetano. Aqui nessa exposição a gente tenta dar conta um pouco disso, né? Uma exposição que é um grande desafio, né? Primeiro porque grande parte das obras do Ednísio estavam dispersas e perdidas, né? Você não encontrava nenhum verbete além da capa antológica que ele fez do Expresso 2222 de Gil. Começou a circular o Expresso 2222, que parte direto de Bom Sucesso pra depois. Eu estou ocupando um lugar que foi cedido. Então, a gente poderia agora passar por um momento em que ia ter uma missa agora aqui. Então, a gente não ia poder fazer isso agora aqui. Então, tudo tem que ser... Pelo menos é o meu desejo. Não é só respeitar, mas é aproveitar isso como uma parte do processo, entendeu? Como se trabalha com performance, como se trabalhar com o corpo num lugar como esse aqui, no coro, que é de frente para o altar, de costas para a Bahia, sei lá, dependendo da posição que eu estou, mas nesse lugar, entende? E que as coisas estão vivas. A igreja, ela não cedeu espaço para que eu fizesse uma exposição. A igreja cedeu um espaço para que eu pudesse desenvolver um processo e recebesse as pessoas durante o tempo da Bienal. Aparece mais vezes aí pra ver como é que... Felicidade dessa Bienal é ter acontecido no momento em que as outras Bienais também estão em crise. O que a gente percebe é que nos anos 90 teve uma multiplicação de Bienais focadas em cidades. Isso inicialmente até podia ser interessante, mas muito rapidamente, com a globalização, essas plataformas de artistas começaram a repetir os mesmos nomes, e o mercado tomou conta desse tipo de vitrine, digamos assim, e houve uma queixa da parte do meio que o caráter experimental desses artistas estava se perdendo. Então, essa terceira Bienal da Bahia, ela abre num momento em que andávamos muito céticos em relação a esse formato. Eu
eu me voltei para a fazenda do Uricualdo, a fazenda Fonte Nova, que é uma fazenda do século XIX, preservada pelo poeta Uricualdo, foi uma herança da família. E ele, ao longo da vida, recolheu objetos que foi guardando nessa casa. Quando ele faleceu, a esposa se encarregou de preservar esse acervo. E atualmente a família conserva. De forma que é uma casa de fazenda que é usada no dia a dia, mas é um verdadeiro museu. E a gente não sabe até que ponto a família vai ter condições de preservar esse acervo. De forma que, associando a Bienal e ao Projeto Terra, né, eu acho que é uma maneira de dar visibilidade a esse espaço. Essa seção da Antropologia do Cangaceiro é que eu estou trabalhando mais diretamente, que são os materiais de Lampião e de Maria Bonita, e também entra o material do Antônio Conselheiro aqui. Então tem desde o chapéu de Lampião, a máscara mortuária, as balas, as armas, fotografias do bando e também material dos jagunços de Antônio Conselheiro. Fiz essas viagens para Canudos e, efetivamente, da cidade de Canudos, da primeira cidade, não sobrou nada, assim, não tem nenhum vestígio, assim, foi tudo destruído pelo exército. Tacaram fogo e não sobrou nada. Eu trabalho com material de arquivo, com pesquisas prévias, mas é um pouco também recontar essa história, assim, procurar vestígios nesse local, possíveis descendentes e tentar entender que cidade é essa que existe agora de Canudos. Então entra um pouco de ficção também, claro. Fui convidando cada artista e propondo de alguma forma, a partir do interesse deles, questões que eles poderiam se aprofundar aqui, mas cada um foi encontrando o seu caminho. Bom, e a gente encontrou aqui, nessa abertura desses arquivos, uma preciosidade, quer dizer, pelo menos a legenda diz que é um de Cavalcante e a gente não chamou ainda um especialista para verificar, mas a gente está partindo do princípio que é. E essa peça, ela estava na Antropologia do Negro. Mi trabajo realmente responde a esa idea que yo digo de trazar la presencia del cuerpo negro donde quiera que va después de este trauma tan particular que fue el trauma de la travesía transatlántica y de la implicación que yo digo, esa es una herida que nunca se curó, ni en el lado del continente, ni en el lado de la diáspora donde nos establecimos los negros en las Américas y en el Caribe, o en el espacio continental como aquí en Brasil. Entonces, este museo es como una cápsula que retiene todas esas contradicciones de una manera muy peculiar. El interés que tengo es en hacer una obra que sale de aquí, que nace, yo llegué a este espacio e inmediatamente empiezo a ver objetos, energía, posibilidades, y que toda la obra está construida por la experiencia de estar aquí, el aire que se respira aquí, el sonido que se produce aquí, la gente que encuentro aquí. Yo fui a ver ayer un evento que me emocionó muchísimo. La obra se llamó Negros Fugitivos. Y yo estuve emocionada porque ese proyecto realmente se adueñó y de una manera con poder de su propia historia. Esta idea de negro como cosa positiva, negritud como poder, no negritud como negatividad. Mi obra es sobre eso, negritud como poder. Eu convidei o Eustáquio Neves para participar da Bienal. Eu propus a ele que trabalhasse com a coleção Estácio de Lima, que
que estava no Museu Afro, né? Essas peças tinham sido apreendidas pela polícia num dado momento. E nesse processo de pesquisar essa coleção e de vir ao Arquivo Público do Estado, encontrar documentação na Delegacia de Jogos e Costumes, aqui nesse fundo dentro do arquivo, ele continuou investigando e descobriu que essa documentação, essas peças, estavam ainda, o Museu Estácio de Lima estava ainda dentro da polícia. Foi esse processo que nos levou a conseguir, numa parceria entre a Secretaria de Cultura e a Secretaria de Segurança Pública, transferir três seções desse antigo museu, né, do Museu Estácio de Lima, que é um museu de 1958, para a Secretaria de Cultura, que era a Antropologia do Negro, a Antropologia do Cangaceiro e a Antropologia do Índio. Então, que são coleções que estavam nesse Museu da Polícia e que saíram e passam hoje, vieram fazer parte da exposição. Então, um pouco para trabalhar também a importância de você ter arquivo de um museu, para você entender como é que esse museu foi construído, que construção curatorial ou ideológica estava por trás disso e como desconstruí-lo, né? A maioria dos artistas, acho que todos praticamente, utilizaram o acervo do arquivo, né, como matéria-prima para construir os trabalhos. Eu utilizei o próprio prédio do arquivo, como documento para construir essas esculturas, né? Então é como se eu estivesse criando um lugar em cima de um lugar que é o arquivo público. Quer dizer, eu utilizo a topografia e a arquitetura da superfície do prédio, né, da construção, como suporte para eu construir essas esculturas. É beleza convulsiva mesmo. Mas quem anda pelos corredores pela primeira vez desse prédio, digo, pelos corredores do arquivo, sente que é algo que pesa. Me impressionou particularmente a situação do arquivo e da história do arquivo, que depois eu fui desencavar e que resultou no meu projeto Beleza Convulsiva Tropical. Porque eu trabalho em função sempre do espaço, né? Do fluxo do espaço. Eu não repito obra. Então são frases, são colocações de acordo com o histórico do que é o espaço, né? E a função, o que houve um pouco do passado. O meu projeto nasce a hora que o edifício é interditado, inclusive, teoricamente, seria interditado para a exposição, né? Então eles colocam na sala principal uma sequência de quase de 10 metros de esporas, né? Cruzando a sala inteira. Além das goteiras, né? Então eu penso que meu trabalho migrou um pouco dos documentos para a situação do prédio em si. Então o trabalho, na verdade, ele se insere na fratura, né? Ele ocupa o ponto mais frágil da edificação, que é o ponto que a edificação está escorada. A grande questão do trabalho não é criar um ponto de vista alarmista sobre a situação ou uma espécie de denúncia sobre as condições gerais do patrimônio no Brasil ou sobre a nossa maneira de lidar com isso, mas de entender uma necessidade de criar outras estratégias de diálogo entre esses dois circuitos, a natureza e a tecnologia. Eu espero que essa, para o público que veio à Bienal, tenha conseguido entender ou,
o que é um arquivo público, para que, que ele serve, né? E os artistas e o trabalho dos artistas funcionam nesse contexto como chaves mágicas para a gente conseguir entrar nesse universo de uma documentação, de listas infindáveis, de inventários que muitas vezes parecem mais folhas em branco, portas fechadas, né? Então como é que a gente entra nisso, né? Como é que a gente torna público um arquivo público, né? Essa terceira Bienal da Bahia está preenchendo uma lacuna histórica em relação à produção artística, em relação à difusão da arte em todo o território do estado. Pensa isso em relação a Salvador, em relação aos seus subúrbios e periferias. Quer dizer, ter um espaço dentro da terceira Bienal, no subúrbio ferroviário, como espaço expositivo, é algo que, para mim, assim, eu tomei um choque quando me vieram vários curadores, vieram os produtores aqui, e eu fiquei muito impressionado com essa coisa, que não sei avaliar ainda a dimensão. Olha, é muito valioso e interessante. Precisamos chegar a essa realidade, demonstrando para nós, para não ser esquecido. Você vê que eles estão dizendo: eu gostei das artes dos antepassados, eu nunca vi um museu assim, é só isso. É essa visão de uma Bienal que não tem um lugar fixo, não tem uma exposição fixa, não tem um padrão de exposição das bienais que a gente conhece. Acho fantástico que as casas dos artistas sejam espaços da Bienal de exposição. Isso é um conceito que muda tudo. É, o envolvimento da sociedade civil pelos artistas com o evento. É uma Bienal que não tem premiação, não tem hierarquia. E outro desafio para essa terceira Bienal foi também como fazer uma Bienal em Salvador, na Bahia, que não fosse uma mera reprodução das Bienais que existem no Brasil hoje. Porque a nossa história da primeira e segunda Bienal já caminhavam no sentido diferente. Essa Bienal não é apenas uma Bienal de artes visuais, ainda que as artes visuais estejam muito no centro, como de qualquer Bienal. Mas é uma Bienal que interage com várias outras modalidades artísticas. A gente vai descobrindo histórias, projetos realizados, projetos não realizados, pequenos acontecimentos, grandes acontecimentos, ao tentar escavar fisicamente, metaforicamente, o que está diante da gente. A ideia do meu projeto é construir um teatro subterrâneo aqui em Taparica. Como vocês estão vendo, é um casarão de 1923. Teatro anatômico não é à toa, também é um teatro do século XVI. Foi um arquiteto, um anatomista que criou um teatro. E nesse período
no século XVI, a gente não sabia o que estava dentro do corpo humano, foram os primeiros experimentos anatômicos do corpo humano. Faço essa relação com a Terra também. A minha resposta à pergunta do Marcelo, ou o incentivo dele, foi mais essa relação da ideia de descobrir, né? Descobrir de coisas que a gente ignora nesse sentido. Quando a Bienal veio fazer a avaliação, conhecer, foi muito importante para a gente o reconhecimento externo. Quer dizer, pessoas que trabalham com arte vieram aqui e disseram: isso aqui pode fazer parte de uma sessão do Museu Imaginário do Nordeste, na sessão do Saber Universal e Psicologia do Testemunho. E ter a obra do Eckenberg é um diálogo, então é um diálogo com esse nível de excelência. É uma coisa completamente diferente do que a gente está acostumado, não é levar a obra a ser exposta, etc. Agora, esta Bienal vai ser diversificada, está em todos os lugares, tem vários ateliês, como aqui o meu e vários outros. É justamente tirar a obra de arte dos espaços sacralizados, dos espaços tradicionais, e é isso que eu fiz desde os anos 80, levando essas obras para o sertão da Bahia, para pontos remotos, né? Para pessoas que não tinham condições, jamais tinham condições de ver arte contemporânea. E a ideia não era levar uma arte no sentido didático, né? Mas no sentido de uma troca de experiência, porque eu não tinha nada para ensinar. Porque a nossa posição é o seguinte: eu preciso ter um espaço fechado, etc., para receber 300 mil pessoas em São Paulo, como em São Paulo faz, né? Ou eu posso ter 100 atividades para reunir 3 mil pessoas. Expandir a Bienal dessa maneira significa que a todo momento você está lidando com grupos de público. E essa soma que resulta no público da Bienal. Participar da Bienal da Bahia foi, assim, definitivamente uma maneira diferente de entender o Brasil, que não é dessa perspectiva do Sudeste sempre, né? Eu acho que é ver a história do Brasil no local onde ela aconteceu. A potência que a Bahia tem em termos de arte, ela é imensa. E ela ainda está soterrada por essa outra Bahia que a gente conhece bem, que é essa Bahia dos folders, né? Aquela ideia de lazer eterno, da Bahia como evento, da Bahia e da cidade de Salvador como marca, não é? Aquilo que se vende. Então a Bahia, ela tem rock and roll, ela tem poesia, ela tem uma série de outras atividades culturais, outras produções culturais, que ainda são muito pouco conhecidas, muito pouco percebidas, né? Então a Bienal, a importância da Bienal é exatamente trazer à tona essa ideia de cultura, mas cosmopolita, né? Que saia um pouco daquelas bordas que foi sendo construída ao longo da história, né? É uma renovação de verde, é uma oportunidade para a gente refletir sobre essa produção nesse mundo. Hoje é um mundo diferente daquela época, né? Porque os meios de comunicação, a mídia, funcionam de uma maneira, inclusive, controladora, né? Uma sociedade de consumo, uma sociedade do espetáculo. Então é muito importante que tenha, no fundo, uma mensagem ética. Eu, como estudante da escola, na década de 80, eu vivia isso na reflexão dos artistas participantes da Bienal. Já tinham passado quase 20 anos, mas ainda era muito forte neles essa lembrança. Então, eu sabia tudo da Bienal nessa época e vivi com eles esse tempo, remoendo essa angústia, né, que eles passaram, imaginando como foi. Hoje, para mim aqui, está sendo assim, uma retomada vitoriosa. Já devia ter acontecido, mas nunca é tarde para se ter esse posicionamento, né, essa retomada. A Bienal da Bahia é uma Bienal importante. Eu só espero que a gente não espere mais 46 anos para realizar a quarta Bienal.